Não tenho medo de você. Nem todos que vagam estão perdidos. Para superar nossos medos, devemos seguir em frente. Cuidado, Lisa! Depende de nós ver a beleza na Pedra Despida. Acho que aprendeu a lição. Toda pedrinha tem potencial infinito. É bom começar toda a construção de baixo pra cima. Às vezes queria que vocês pudessem me aconselhar. Acho que aprendi o que precisava aqui.